Daniel Barros, professor, escritor e policial há 24 anos. Hoje nós vamos falar sobre a CPMI. Ora, tudo isso começa no início do governo Bolsonaro. O governo Bolsonaro, já no início da pandemia, vocês lembram, fez uma grande manifestação em frente ao QG do Exército. Lá, ele pediu que a população desobedecesse às normas sanitárias para evitar a contaminação por Covid. Na realidade, o objetivo daquele ato era criar um medo na população, alegando que havia um cerceamento do ir e vir. Logo ele, um fascista, dizer um negócio desse, alegar esse argumento. Ora, existia isso na época da ditadura militar, em que os habeas corpus foram proibidos, em que ele defende isso. Agora, o objetivo real era criar um medo na população. E esse medo é uma característica do fascismo. Você cria um medo na população para implantar naquela população um regime autoritário. E é isso que ele fez. Agora, surgem com a ideia de uma CPMI. Ora, só mesmo pessoas que acreditam que a Terra é plana é que podem achar que uma CPMI para investigar um ato de tentativa de golpe, como foi o dia 8 de janeiro, como foi no dia 12 de dezembro, pode achar que isso vai dar certo para a oposição. Pelo amor de Deus, quando as investigações forem feitas, quando os levantamentos forem feitos, vamos descobrir quem estava financiando, quem estava patrocinando aquele acampamento gigantesco em termos de estrutura, uma estrutura que durou meses. Esse dinheiro veio de algum lugar e esse dinheiro veio por mando de alguém. E esse alguém todos nós sabemos que é o ex-presidente Bolsonaro. Agora, acreditar que vai colocar a culpa de toda uma organização que já vem ainda no governo dele, como eu vi essa semana o senhor Rogério Marinho, senador da República, dizendo, querendo colocar toda a culpa no GSI. Ora, o GSI cometeu uma falha gravíssima e o senhor general Gonçalves Dias tem que pagar por isso, por negligência, negligenciou o seu trabalho e permitiu que aquilo acontecesse. Permitiu porque não houve reação, porque não dependeria dele. Dependeria sim de uma ação da Polícia Militar do Distrito Federal, que pertence, que foi orientada pelo governo, que é um governo apoiador do bolsonarismo, e não tenha dúvida, a CPI aqui no Distrito Federal está mostrando isso, que houve sim uma conivência, foi do governo. O governo permitir que os vândalos chegassem, porque eles sabiam muito bem que a guarda presidencial, a guarda do Congresso, e aqui eu quero fazer a minha homenagem aos colegas policiais legislativos que reagiram com bravura, entendeu? O que é diferente não aconteceu realmente no Palácio do Planalto. Palácio do Planalto, houve uma conivência sim das forças que estavam lá para proteger o palácio, e isso tem que ser apurado e esses têm que ser severamente punidos, porque até mesmo o uso da força letal poderia ter sido usado justificadamente naquele ato. Já que a Polícia Militar permitiu que se chegasse até lá, ele poderiam ter reagido de uma forma mais enérgica, sim. Mas, sem dúvida nenhuma, que não tinha nenhuma guarda presidencial ou guarda do Congresso ou do Supremo que pudesse barrar aquela multidão. Agora, podia ter se prevenido, isso sim. E isso vai ficar claro na CPMI. É importante que sirva de lição. O que aconteceu sirva de lição para os nossos governantes hoje, que estão no governo Lula, expurgue cada uma que participou do governo Bolsonaro. É inconcebível que até há pouco tempo, apenas 35% dos cargos no GSI tivessem sido substituídos. Não, tem que ser substituído 100%, sobretudo no GSI. E aí vem mais uma vez Rogério Marinho dizer que foi culpa do general Gonçalves Dias. Foi culpa dele quando ele permitiu que continuasse todos os generais que serviram ao senhor general Heleno, que deve ser investigado, porque com certeza vão encontrar alguma ligação direta dele com os seus ex-subordinados que estavam no GSI. Isso é importante que seja feito, que se descubra ou se houve essa ligação, se houve esse contato do senhor general Heleno com os generais e com os membros do GSI que fizeram parte da sua administração, para que fique provado. E isso ficará claro na CPI.
Por isso que eu digo, foi um tiro no pé da oposição. E ótimo que tenha acontecido. E pai, você pode dizer, mas Daniel, se o negócio era tão bom assim, por que o governo não queria? Porque uma CPI sempre tira o foco de coisas importantes para ela. E o Brasil precisa de uma reestruturação. O Brasil precisa ser reconstruído. Estamos aos poucos reconstruindo o país. Mas é uma terra devastada, como já falei em vídeos anteriores. Encontramos PicPay do gabinete de transição. Encontramos todos os setores, sem exceção alguma, todos os setores do governo federal em destroços. E isso, a CPI vai gastar energia de senadores importantes, como o senador Randolfo, como o senador Rânio Calheiros, que poderiam estar concentrando energias na administração, no trabalho, na ajuda ao governo federal, e vai ter que estar lá para fazer essa devida apuração dos fatos. Então, é muito importante que a gente acompanhe esses trabalhos e que a gente saiba filtrar o que vai ser dito, porque tentar colocar a culpa no movimento que vem desde 2019 até o dia 8, numa tentativa de golpe, de instalação do sistema autoritário, querer colocar isso ainda numa análise em que só seria analisado o dia do acontecimento, aí é querer demais. Porque aquele movimento não surgiu no dia 8. Então, no dia 8 é o ápice daquela situação. Mas tudo que levou ao dia 8, e levou ao dia 8, estava totalmente, foi organizado e todo planejado em frente aos QGs do Exército. Tem que apurar, sim. Tem que chamar, saber por que o Exército brasileiro, por que os generais brasileiros que estavam no comando do Exército permitiram que numa área de segurança nacional ficasse aquela baderna, aqueles terroristas acampados lá por meses e meses, sem que houvesse uma reação, sem que pudessem ser retirados de lá. Isso é que essa CPI vai cortar na carne de quem provocou, de quem tentou esse golpe. E por isso, mais uma vez, eu repito, a possibilidade de ter sido um tiro no pé é praticamente de 100%. Então, é bom a gente ficar muito atento e sem anistia. Não importa. Errou, tem que pagar. Ah, não, nós não podemos punir o general Dias porque é um general. Não podemos punir qualquer outro general que estava no comando do Exército Brasileiro quando dos acampamentos. Por quê? Porque são generais? Porque são militares? Não. A lei é para todos. A lei não é para todos? Então que seja também para eles, que permitiram, que foram coniventes, ou até mesmo ajudaram, ou até mesmo ajudaram a planejar e a organizar aquela tentativa de golpe do dia 8 de janeiro. Espero mais uma vez ter contribuído de alguma forma para os esclarecimentos e lembrar que é importante você acompanhar essa CPI. Acompanhar essa CPI, que a gente vai descobrir lá quem financiou, quem organizou, quem estava por trás disso. E não tenha dúvida, não tenha dúvida, que a CPI chegará a uma conclusão sobre esse fato, sem dúvida nenhuma. É toda essa história que passa, inclusive, pela prisão do Anderson Torres, que agora está fazendo até missa de ação de graças para salvar o bichinho. O bichinho não pensou em ser bichinho quando ele estava planejando um golpe de Estado. Ele não era bichinho. Ele já tem informações de que houve troca de mensagem sobre a minuta dentro do seu telefone. E por que ele deixou para 100 dias? Porque com 90 dias essas mensagens podem ser apagadas definitivamente do WhatsApp. Então, ele tenta descaradamente enganar a Polícia Federal, tenta descaradamente enganar o Supremo e vem alegar que está doente porque está com depressão e que precisa sair. Ora, não são eles que dizem que você cometeu o crime, você pague por ele? Então, quantos na papuda estão com depressão? Quantas na colmeia, que é o presídio feminino do Distrito Federal, estão com depressão? Vamos soltar todos? Porque eles estão com depressão porque foram pegos com a mão na botija? Foram pegos cometendo crime? É o que está se pedindo. Então vamos dar dois pesos e duas medidas? O senhor Anderson, que é um riquinho, merece sair porque está tristinho na cadeia? Não estava triste quando fugiu para os Estados Unidos e lá escondeu o celular? Ele não estava triste. Agora ele está triste? Não. É sem anistia nenhuma, e ainda retirar do governo federal os bolsonaristas que lá estão. Eu espero mais uma vez ter contribuído de alguma forma para esse assunto aqui abordado.
peço que se inscreva no canal, deixe sua curtida e compartilhe. Um forte abraço e até a vitória e sempre.